E aí, galera, olha o que eu acabei de receber, gente. Olha que lindo isso aqui de presente da Veloz Motors. Obrigado, a Veloz. Eu sei que vocês em 2022 vai ser sucesso, que a gente vai estar junto. Vamos vender bastante moto. Prosperidade para vocês, pra gente. Sucesso e um Feliz Natal. Obrigado aí pela cesta, eu agradeço. Valeu, Marcos Motos. É show, papai?